se te meta por los pies. No te entiendo, pero bailame lo lento. Que los cuerpos sí se saben entender. Todo el mundo con el mismo movimiento. Dale, tú me entiendes. Sigue curando, tomo medicina. Sigue bajando que después yo voy encima. Encima, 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 encima. Todo el mundo se suelta más cuando la luz. Apágamela, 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 apágamela. Meus amores, que isso, gente? Dei essa sumidica porque, acreditem, eu estava preparando uma receita de brownie de cacau com frutas vermelhas, zero lactose. Vocês acreditam? Para, gente, para. Eu fiz, tá no forno. Eu prometo que durante o domingo eu conto mais pra vocês, tá? E, ó, filmei toda a receita, vou colocar no feed até. Vocês vão ficar orgulhosos, eu tô muito orgulhosa. E chocada com o kit de produtos que eu recebi. Mas aí, durante o domingo, a gente vai falando, tá? Agora eu fiquei mais feliz ainda, olha o que eu recebi, ó. O kit de capinhas oficiais da Disney, das princesas. Pensa, calma, vou mostrar um por um. Olha isso, calma. Ó, olha. Gente, tô chocada. Olha que lindo, eu vou abrir todas pra vocês verem. Olha que lindo, olha como vem, que chique, o cuidado. E olha essa, eu vou usar essa, ó. Abrace sua princesa interior, sonhe grande. Olha que linda, gente. Ó, pra comprar é só deslizar a tela, vou deixar... Ah, apaixonada pela minha capinha nova! Amei, Spirit One, amei as capinhas oficiais das princesas da Disney. Aproveitar e mostrar meu look. Gostaram, gente? Eu tô muito apaixonada. Então, ó, pode deslizar a tela. Parece, é tão chique que parece que é um absurdo. Não, o preço é ótimo, vocês vão ficar passados. São lindas e o preço é ótimo do jeito que a gente ama. Então... Olha o que acontece quando você anda só com blogueiros, né? Você vê um barril ali, ó, de lata. Ó, ajuda aí, mano. E aí você fica fazendo foto. Ó, ajuda aí. Vai lá, Guadalho. Mano, faz a minha na rua aqui, ó. Sempre que a gente vem aqui pra Goiânia, tem que parar onde? Favo de Mel, né, meu amigo Barrone? Beleza. Vocês não sabem, a gente tava passando por aqui e tava tendo esquenta da Parada Goiás LGBT. Gente... A gente parou lá, a gente falou, foi super divertido, né, Toquito? Muito! Vai lá nesse Instagram do Open Farra aqui pra ver o que a gente fez. Buenos dias! Galera, eu preciso me desculpar com vocês que eu não consegui fazer o vídeo sobre o aplicativo PIC de raciocínio. Então eu vou fazer hoje. Sem falta eu faço e publico. Belê? Mais um show maravilhoso aqui em Rio Verde. E agora partiu Goiânia, porque a gente precisa voltar para São Paulo. Ah, peraí. Desafio, eu tô aqui receber uma buzinada. De bola aí, mano. De bola, mano. Ai, ai. Ah, nossa. Se aguenta, a gente parou aqui. Olha que legal, gente. Certo, bem-vindo. Sétimo esquenta da visibilidade lésbica aqui em Goiás. Obrigado. Valeu. Ó, vou pegar o Toquinho no flagra, olha o que ele faz, ó.
Olha lá. Ele acha que é o espertão, né? Faz voltar, faz voltar. Faz voltar, faz voltar. Meus amores, estávamos indo para o aeroporto e estava tendo um evento bem legal. Era o esquenta da Parada Goiás. Exatamente. E a gente desceu lá um pouquinho para falar com o pessoal. Foi bem divertido. Foto. Foi bem legal, dá um oi lá, né? Eu vou pegar o toquinho no flagra, olha o que ele faz, ó. Boa, olha lá. Ele acha que é o espertão, né? Faz voltar, faz voltar. Faz voltar, faz voltar. Não esquece e me ilumina. Preciso de você aqui. Vai, vai, vai. Toda vez que você sai, o mundo se